mais ou menos assim. Isso você acha que é 15 centímetros? É, assim, de cabeça é o que eu consigo pensar nos 15, assim, mais ou menos. Assim, tá de ótimo tamanho. Tá bom, espera um minuto. Que, quanto você acha que é isso? Sei, 13. Vamos ver, olha lá, hein. Vamos descobrir agora. 10, na verdade. Pra você. Então, um cara ali com 10 ali, pode ser que na sua cabeça você pense que seja 15, mas ali você fala, pô... É, então, se não tiver meia o que importa? Olha, você é boa, viu? 12,5. Uau! Quanto você acha que é? Sei lá, uns 16, 17, não sei. É, também conhecido como 19,5, né? Quase 20 aqui. Eita! Você acha que é quanto, seu? Eu acho que é 18. 18? 18. Não, 22. Engana um pouco, né? A expectativa é...